Nerds, Wolf aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje eu tô aqui pra mostrar um negócio muito, muito, muito épico pra vocês, que vocês vão amar, sério, amar, meu. Porque todo mundo que, tipo, tá aí no canal, tipo, vê o canal, sabe que eu gosto muito de Pokémon e vocês também curtem muito Pokémon, né, galera? Tipo, mano, vocês amam e eu também. Pra você ter uma noção, eu tava vendo Pokémon até agora, velho. A primeira temporada de Pokémon, velho. Eu tava, tipo, mano, muito viciado e eu acho muito da hora, velho. E, bom, eu achei um comando block, galera, que, mano, adiciona o Pokémon GO no Minecraft. Sim. Bom, deixa eu vir aqui, ó. Você vai vir aqui, vai lá. Barra give arroba p co... Opa. Command block. E você vai ganhar um bloquinho de comando, bonitinho. Você vai colar o que eu deixar na descrição e vai fazer a máquina, né, galera? Nossa máquina querida. Vamos ler as plaquinhas aqui, vamos ver. Pokémon Go Star. Ah, quem fez o mapa foi o Cimap. Beleza, bom, sua máquina está ativada agora. Sua máquina está ativada. Está pronta para ser usada, galera. Bom, o que a gente precisa agora, galera? A gente precisa de uma redstone e a gente precisa também de iron. Você vai vir aqui, vai dropar. Epa, virou a Pokébola. Fingiu que não ia virar, mas virou, né? Tá, deixa eu fazer aqui mais Pokébolinhas. Beleza, agora a gente vai vir aqui, galera, e vai pegar quartzo. Sim, quartzo, velho. Não sei por que escolheram quartzo nesse comando block, mas beleza, né? Agora você vem aqui e vai fazer tipo um altarzinho aqui de Pokémon. Tipo aquele altar do Herobrine, tá ligado? Só que de Pokémon. Aí vem aqui e vai colocar. Você vem aqui. Clica. Não é clicar, não? Será que é dropar? Vamos ver. É, dropar, boa. É só dropar com um Q, beleza? Vamos ver. Uou! Tá saindo ali um foguinho, uma aguinha e também uma erva, digamos assim, que são os três elementos iniciais, assim, do Pokémon, né? Que, no caso aqui, são o Bulbasaur, o Charmander e o Squirtle, né? E você tem que escolher, tipo, parece aquela tela do começo do Pokémon GO, né? Que você tem que escolher entre os três. E se você... Será que se eu andar pra longe vai vir o Pikachu? Óbvio que não, né, velho? Óbvio que não. Mas, meu, eu como sou um cara muito fã de Pokémon de fogo, vou escolher o Charmander, né? Beleza, pegamos o Charmander. É meu? Não é meu. Ué, não era pra ter pego, não? Ué? Bom, galera, só apertar o Q aqui, ó. Mano, acho que eu quebrei tudo o altar, velho. Eu vou fazer de novo o altar, não ligo, vou fazer de novo, não ligo. Aqui. Beleza, vamos fazer de novo, né? Fazer o que? Acontece. Tá, vai vir os três elementos agora. Os três elementos. Vai. É, eu acho que eu buguei. Ah, não, não buguei não, beleza. Se eu clicar aqui, ó. Mano, era pra tá vindo, velho. Ah, essa daqui, né? Essa Pokébola aqui, beleza. Se eu vim aqui, ó, e clicar no que? Aqui, ó. Beleza, estamos com o Charmander. Pegamos o nosso Charmander. Olá, Charmander. Se a gente vir aqui e dropar com o que, galera? Ó, o nosso Charmanderzinho! Ó, o nosso Charmanderzinho! É claro que a textura tá bem feia, né, galera? É óbvio, mano. Tipo, o Command Block foi feito recentemente, tá ligado? E, meu, agora eu vou pegar todos os Pokémons. Vou pegar os três aqui que tem mesmo. E, meu, se vocês quiserem uma série com esse Command Block aqui, mano, eu posso fazer e ficaria muito feliz se vocês quisessem, galera. Sério. Eu ia ficar muito feliz se vocês quisessem uma série desse, tipo. Sabe, tipo. Um hardcore, não sei, tipo, sobrevivendo com isso daqui. Nossa, por que tá tudo travado? Nossa, eu vou pra longe, calma. Calma que eu vou pra longe. Ai, cadê o meu Charmander? Ah, perdi o meu Charmander. Ah, mano, perdi o meu... Eu não sou um bom treinador Pokémon, não.
Aqui. Eu não sei por que tá bugando, velho. Será que eu fiz muitas vezes? Olha lá, tá bugando agora. Show. Tá, beleza, tá bugando, mas tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem. A gente continua. Bom, deixa eu pegar aqui agora um Creeper, zombie, mobs que vão me atacar, né, durante o Minecraft, né, o próprio jogo. Vamos por aqui. Time 7, 12 mil. Vai ficar de noite. Aí, agora tá de noite, galera. Tá, vamos vir aqui, vamos lá por time 7, 12 mil. Mano, time 7, night, vai. Mano, o que não tá indo? Show, não tá indo. Beleza. Não tá indo. Não sei por que meu Minecraft tá bugado. Beleza. Eu não sei por que eu não tô conseguindo colocar. Eu não tô conseguindo colocar zombie, tudo mais. Ué. Será que o comando de block bugou, velho? Mas, meu, era pra acontecer o seguinte, galera. Era pros mobs me atacar. E, por exemplo, o Charmander, ele ia soltar uns negocinhos de fogo, ó. Mas nada tá dropando. Acho que o Minecraft bugou por completo, velho. Nossa, show, show, show. Tá, eu vou falar o que ia acontecer. Aí você. Ai! Susto. Nossa. Nossa, meu coração, velho. Nossa, meu coração chegou a parar, velho. Nossa, tio. Nossa, irmão. Nossa senhora. Bom, depois de quase morrer do coração, vocês viram o que acontece, né, galera? O meu mob, o meu Pokémon foi atacar os mobs que vieram me atacar, tá ligado? Tudo bem que lagou mais que uma bunda ali, né? Mas beleza, né? Beleza, foi ok. Bom, o Squirtle ele vai soltar bolinhas de água, galera. Vai soltar bolinhas de água. E o Bulbasauro ele vai deixar os mobs mais lentos. Então, meu, é muito bom você ter os três, tá ligado? Então, meu, eu tô pensando em fazer uma série aqui de Pokémon Go no canal. Então, meu, se vocês apoiam, deixem nos comentários se vocês querem, meu. Porque vai ser muito importante mesmo pra mim saber de vocês se vocês querem uma série ou não, beleza? E tá lagado de novo. Então, não vou nem tentar colocar mais nada no chão. Tá lagado, não sei porquê, mas tá lagado, acontece, acontece. A vida tem essa, né? A vida tem dessas. A vida tem altos e pockets, né? Bom, mas é isso aí, galera. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido aí. Se você curtiu, já sabe, deixa aquele likezão maroto aí embaixo, porque é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Hoje vamos ter mais alguns vídeos aí no canal, então fiquem super ligados aí no canal, beleza? E é isso aí, galerinha. Então, vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. Já sabem, deixem aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal. E é isso aí, galera. Um beijo pra vocês. Um abraço aqui embaixo tem meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat, demorou? É isso aí, um beijão e tamo junto, viu?